Olá, boa noite a todos. Enfim, é sexta-feira, hoje é 17 de setembro. Veja os destaques aqui no Segunda Edição. Covardia. Vídeo de policial batendo em alcoólatra causa revolta nas redes sociais. Assina o teu nome, isso aqui não é teu nome. Saiba o que diz a Brigada Militar. Desastrado. Ladrão se dá mal durante roubo. Fique sabendo já já o que aconteceu. Rio Grande do Sul vai continuar vacinação de adolescentes. Especialista tranquiliza. Não teve ainda confirmação de nenhum óbito em função da aplicação da vacina em adolescentes por miocardite. Então, os pais, as famílias podem ficar seguras com relação a isso. E o feriadão do gaúcho vai ser abaixo de chuva. Veja na previsão do tempo. Churrascada e peleia de poncho molhado. O SBT Rio Grande, segunda edição, começa agora. Eu te convido, vem com a gente. E a gente começa a segunda edição de hoje falando de vacinação e as suas polêmicas. Olha, a Secretaria de Saúde aqui do nosso estado e o Conselho de Secretarias Municipais de Saúde divulgaram hoje que pretendem continuar imunizando os adolescentes de 12 a 17 anos aqui no Rio Grande do Sul. O início da imunização deste público foi no prazo indicado pelo Ministério da Saúde lá em 15 de setembro, essa semana ainda. Vamos saber como fica esse planejamento a partir de agora aqui em Porto Alegre. Ananda Miller na redação. Boa noite, Ananda. Boa noite, Shemali. Boa noite a todos. A intenção é seguir com esse planejamento de imunização tanto para os adolescentes como para os demais públicos que já foram aí alcançados pelo programa de vacinação. O que acontece agora? Para imunizar os adolescentes, é preciso que haja em estoque doses da vacina da Pfizer, que é a indicada para esse público. Os municípios vão precisar fazer a organização desse calendário a partir do estoque de vacinas da Pfizer. Caso essas cidades, algumas cidades não tenham ainda em estoque as vacinas da Pfizer, aí sim elas terão que esperar uma nova remessa que virá por parte do Ministério da Saúde para o governo do estado e aí sim distribuir essas doses da Pfizer para o público adolescente. O que acontece? O Ministério da Saúde mudou o posicionamento inicial que determinava a vacinação dos adolescentes por conta de uma suspeita de que a vacinação poderia causar a miocardite, que é uma doença que ataca o coração. No entanto, o coordenador da Vigilância em Saúde aqui de Porto Alegre, Fernando Ritter, ele garante que não há qualquer comprovação desse tipo de doença relacionado à vacina. Cientificamente não tem qualquer problema, essa questão de miocardite, o risco de não se vacinar aumenta em pelo menos 30 vezes ter este problema e todos os casos que foram identificados no mundo afora são casos leves e não teve ainda confirmação de nenhum óbito em função da aplicação da vacina em adolescentes por miocardite, então os pais, as famílias podem ficar seguras com relação a isso. Então, Shemali, é isso. Aqui em Porto Alegre, durante todo o final de semana e também no feriado de 20 de setembro, a vacinação prossegue para o público com 15 anos ou mais, os adolescentes, e ainda não há previsão de se estender essa faixa de vacinação aí para o pessoal ainda mais novinho. Por enquanto, 15 anos é a faixa durante todo o final de semana e também no dia 20 de setembro. É, Nanda, eu prefiro ficar com a posição aí do especialista, Dr. Fernando Ritter, aqui da Vigilância em Saúde de Porto Alegre. O problema é que lá em Brasília tem muito cacique para pouco índio, né? Não é hora da gente ficar em queda de braço entre governo federal e os governos estaduais. Os brasileiros precisam definitivamente vencer essa pandemia e a união, ela realmente é importantíssima. É preciso equacionar os discursos, né? E olha, próxima segunda-feira, 20 de setembro, quando celebramos o orgulho da nossa terra, da nossa cultura e da nossa tradição. Mas essa data também serve para reflexão sobre os novos tempos. Nosso mestre das panelas e das palavras, Pinheiro Machado, fala sobre isso. Olá! Na segunda-feira celebra-se a data máxima dos gaúchos. Nessa semana,
foi acesa a chama crioula, dando início à Semana Farroupilha. Uma cerimônia simbólica dos novos tempos. Um governador gay e uma patrona negra deram início aos festejos, provando que o mundo mudou para melhor. Que no próximo dia 20 possamos celebrar a nossa gente, a nossa história, a nossa cultura, mas também que possamos refletir sobre as mudanças necessárias para um Rio Grande do Sul mais justo, igualitário e livre de preconceitos. E amanhã no Anônimos Gourmet, casamento gaúcho! Não perca! Voltaremos! E na próxima segunda, uma conversa franca com a patrona dos festejos Farroupilhas, Liliana Cardoso. Imperdível, você vai se surpreender. E olha, apesar do mau tempo, gente, que está lá fora, a noite é de movimento na estrada, nas estradas rumo ao litoral norte. Vamos para a rua conversar com a Luciane Coman para saber como está o trânsito. Olha, a imagem impressionante, muita gente e pista molhada, atenção redobrada, né, Lu? Boa noite. Boa noite, Chemali. Boa noite a todos. Olha, o trânsito em Porto Alegre está caótico. Começou a chover, saída de feriadão. E aí já viu, né, Chemali? Olha, o trânsito fica extremamente lento, muito trancado. Nós estamos aqui na BR-290, acesso à Freeway. E como você disse, olha só a situação. Está muito lento, muito congestionado. Está chovendo, nesse momento voltou a chover, a pista está molhada, então precisa ter muita cautela ao dirigir para reduzir os acidentes. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o melhor horário para viajar é amanhã pela manhã. Quem quiser pegar a estrada hoje, o ideal é depois das 9 horas da noite, porque a situação realmente está muito complicada. E para evitar, né, acidentes, Chemali, assim, aqui a situação está assim, agora lá na Freeway, já em direção ao litoral norte, que é o destino de muita gente nesse feriadão, o trânsito está fluindo um pouco melhor. Pedágio de Gravataí, pedágio de Santo Antônio da Patrulha, o fluxo está variando entre 45 e 50 carros por minuto, o que é um fluxo considerado normal, moderado, sem retenções. Mas aqui em Porto Alegre, o Chemali, está complicado. Da Zona Sul até este ponto aqui na saída da capital, a nossa equipe levou 50 minutos, Chemali. Ou seja, tem que ter muita paciência para quem está nesse momento pegando a estrada. Essa é a dica aos motoristas. Daqui a pouco a gente volta a conversar com a Lu Coman para saber mais sobre o trânsito e também a previsão do tempo. E olha só essa situação, uma das ligações entre o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, aqui o nosso estado irmão, está praticamente intransitável. Na última terça-feira, o nível do rio Pelotas subiu e a ponte das Goiabeiras, que liga aí a cidade gaúcha de Bom Jesus a São Joaquim, lá em Santa Catarina, quase sumiu, gente. Quando a água baixou, a estrutura ficou praticamente destruída. Tá aí a imagem, impressionante, o pessoal até se arriscando ali. Gaúchos e catarinenses presos nos dois lados do rio. Agricultores aí da região realizaram um conserto de emergência. Olha que risco, gente. Com as próprias mãos, né? Os moradores relatam que esses problemas aí se arrastam por anos e geram prejuízos, já que o desvio mais próximo quase dobra a distância entre as cidades. Uma nova ponte de concreto deve começar a ser construída ainda esse ano no local. Por favor, força-tarefa aí entre os governos gaúcho e catarinense. Essa ligação precisa acontecer de verdade. Agora presta atenção nessa história, num galinheiro. Galinheiro tem o quê? Galinhas, ovos, mas não foi nada disso que a Polícia Civil encontrou. Destaque inicial do nosso Giro de Notícias. A polícia de Viamão descobriu que um galinheiro era usado como depósito de drogas na cidade. Conforme a investigação, o local era usado por uma facção responsável por 70% do tráfico de drogas no município. Quatro pessoas foram presas. Os policiais acreditam que a droga apreendida renderia R$ 400 mil aos criminosos. O mau cheiro do galinheiro, segundo os investigadores, ajudaria a disfarçar o laboratório.
Dois homens suspeitos de diversos assaltos a ônibus em Porto Alegre foram presos na manhã desta sexta-feira. Conforme o delegado Daniel Mendelski, os presos têm 18 e 19 anos e são suspeitos de diversos roubos a transporte coletivo na cidade nas últimas semanas. Eles foram capturados após ação conjunta de diferentes delegacias de Porto Alegre. Um ladrão desastrado caiu do telhado após tentar assaltar uma lotérica em Rio Grande, no sul do estado. Na imagem é possível ver o suspeito escorregando e, depois de se levantar, tentando tirar uma folha de zinco do lugar. Depois, ele se desequilibra de novo e cai de vez. Ainda, antes de fugir, ele entra na lotérica, mas foge sem levar nada. Conforme o proprietário, o mesmo ladrão já arrombou o local 6 vezes em 2 anos e que pelo menos 28 casas e empresas da região já foram atacadas pelo suspeito. Ele conseguiu escapar. O pessoal está chamando esse ladrão de ladrão fantasma. Se arrisca por cima dos telhados ali com agilidade, se deu mal nessa. Agora trabalhar que é bom nem pensar, né? Mais de 6 vezes já foi preso. É a sensação de impunidade que o cidadão que paga impostos é obrigado a enfrentar no nosso país, infelizmente. Olha, ontem eu elogiei uma abordagem da Brigada Militar dentro dos padrões numa perseguição lá em Cachoeirinha, pois hoje tem uma outra abordagem que está causando polêmica e, infelizmente, também é da Brigada Militar. E olha, a polêmica, a revolta nas redes sociais. Vamos para a redação conversar com a Nanda Miller. Qual foi o motivo, minha amiga? Pois é, Chamali, o motivo justamente é a falta desse padrão na abordagem, no procedimento que está sendo realizado pela Polícia Militar, pela Brigada Militar, durante aí uma assinatura, né, de um boletim de ocorrência. O que que acontece? Esse senhor que a gente vê nas imagens, o rosto dele obviamente está borrado, ele leva um tapa, né? Ele é agredido por essa brigadiana que está ao lado dele. Conforme familiares, isso aconteceu na quinta-feira, num condomínio aqui no bairro Campo Novo, em Porto Alegre. E esse homem, ele seria alcoólatra. Ele não seria uma pessoa agressiva, mas estaria ali falando alto, gritando dentro do condomínio, e alguém acabou chamando a Brigada Militar por essa questão aí de importunação do sossego. Quando a Brigada Militar chega até o local para fazer o registro da ocorrência, acontece essa agressão. A gente pode observar nesse vídeo a brigadiana, que está junto, né, com esse senhor de 41 anos, e uma terceira pessoa que grava esse vídeo, e ainda há um pedido inusitado. A brigadiana pede autorização para agredir a vítima. Vamos ouvir. Tá enganado, meu. Aqui, ó. Assina teu nome aqui e vai embora. Aonde? Aqui, ó. Dois. Posso? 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 Sinta-se à vontade. Assina o teu nome. Isso aqui não é teu nome. E aí, Chamali, a vítima começa a chorar. Ele está visivelmente embriagado, conforme os familiares. Ele se divorciou, passou a morar com os pais há 2 anos, perdeu o emprego durante a pandemia e sofre com o alcoolismo, que a gente sabe que é uma doença, né? Ele também faz tratamento no CAPS, o Centro de Atendimento Psicossocial, e nesse momento estava aí alterado. Os vizinhos chamaram a Brigada Militar, tudo normal, mas esse comportamento da brigadiana que chamou a atenção e fez essa imagem viralizar nas redes sociais. A gente pôde observar que ela pede aí para ele assinar, ele não assina e ela pede autorização para bater nele, ao que uma pessoa, possivelmente um superior, autoriza. Pois é, eu fiquei muito curioso para saber para quem ela pediu essa autorização, né? Extremamente reprovável essa conduta da Brigada. Mais uma vez, a gente olha, a Brigada Militar tem todos os méritos no combate ao crime, policiamento ostensivo, mas volta e meia um flagrante desse, Ananda. Pois é, e aí eu escutei uns risos ao fundo, ainda um clima de deboche, né, Ananda? Pois é, exatamente. A gente pode observar que ela pede essa autorização, recebe a autorização de uma pessoa que a gente não sabe quem é, e aí tem esses risos de deboche. A Brigada Militar enviou uma nota para a gente e diz que esse atendimento não condiz com os procedimentos previstos na formação, né, nos treinamentos e a padronização de atuação definidos pela instituição, que a gente sabe que a Brigada Militar é uma instituição séria. E ainda diz que houve instauração de inquérito policial militar para apurar as circunstâncias do fato. E essa brigadiana do 1º Batalhão de Polícia aqui da capital, ela teve a escala alterada. No caso, é aquele
aquele procedimento que a brigada instaura quando vai investigar o comportamento, né, de um soldado, e ela vai aí ser possivelmente retirada das ruas enquanto se investiga esse fato. É, e a gente vai continuar apurando, acompanhando, e mais uma, né, no primeiro batalhão, justamente o Batalhão de Ferro, um dos mais antigos aqui de Porto Alegre. Essa história, na semana que vem, a gente vai voltar a falar nela. Ainda hoje, aqui no Segunda Edição, a movimentação na estrada rumo ao litoral norte. E ainda, uma prova de amor emocionante. Ananda Miller. Olha só, o que será que esse vira-lata caramelo está fazendo na porta de uma emergência? A gente conta para vocês daqui a pouquinho. Voltamos com a Segunda Edição para todo o nosso Rio Grande, agora com um recado comercial do Grupo Matias. Há 50 anos no segmento de funerárias, o grupo tem 7 lojas com toda a infraestrutura necessária para este momento. São cerimônias de diversos tipos e também tem crematório próprio e crematório pet. Aqui em Porto Alegre, na Avenida Goethe 141 e também com filial em Caxias do Sul. E para sua organização financeira, agora existe um novo serviço, a compra programada. Trata-se de um parcelamento facilitado para a compra antecipada de uma cerimônia parcelada em até 36 vezes sem juros. O atendimento pode ser feito em uma das lojas do Grupo Matias ou em casa. Mais informações pelo telefone 51 3110-8001, Grupo Matias. Já viram, né? Olha essa prova de amor, gente, que um homem, 41 anos, recebeu lá em Pelotas. Pode achar que é esposa, namorada, mas não foi nada disso. Vamos para a redação conversar com a Ananda Miller. E aí, Ananda, que história é essa? O melhor amigo, é isso? Quem não quer um companheiro desses, não é mesmo, Chemali? Olha que coisa mais fofinha. Esse vira-lata caramelo, que é um símbolo dos pets no Brasil, ele é lá de Pelotas. O que ele está fazendo na porta do pronto-socorro? Esperando o tutor, o dono dele, que é um morador em situação de rua, foi agredido durante um assalto. Ele foi socorrido pelo SAMU e o cachorrinho foi junto. Mas a gente sabe que o cachorro não pode entrar no hospital. E ele ficou ali desesperado. Olha a patinha. Indócil, né? Tá indócil. Tá indócil, tentando abrir a porta da emergência. E aí, nisso, o pessoal ficou, né, comovido, fez vídeo, postou nas redes sociais e ele viralizou. E olha ali, ó, ganhou um lar temporário. Enquanto o tutor dele se recupera dessa agressão, ele tá aí curtindo o bem bom na casa da Itagiara Zarnotti, que acabou fazendo esse papel aí de tutora temporária. Quem quiser ajudar, tem um pix aqui, ó, Chemali. É o e-mail da Itagiara. Itagiara, com G, @hotmail.com. Coisa mais fofinha, o alemão, esse vira-lata caramelo lá de Pelotas, esperando o seu dono na porta do hospital. Realmente, um amigo fiel desses não é para qualquer um. É, quanto mais eu conheço os homens, mais eu gosto dos animais, viu, Ananda? Concordo contigo, Chemali. Valeu, minha amiga. Obrigado pelas informações. Boa noite, bom final de semana. E olha, para quem está acompanhando a Segunda Edição, ainda antes de encerrar, vamos novamente voltar com a Luciane Coman para saber a situação do trânsito, se ficou mais intenso, se deu uma, né, uma aliviada ali na saída da freeway. A imagem já diz tudo, viu, Lu? Como é que está a situação agora, minha amiga? Continua bem carregado o trânsito na saída da capital. Aqui na 290, acesso à freeway, muito arranque para. Às vezes dá uma amenizada, Chemali, mas depois volta a ficar bem lento, ou seja, não é o momento de sair de casa. Se você, sim, pode esperar, aguarde e saia mais tarde. Agora, a instabilidade, viu, agora voltou a pingar, Chemali. A chuva tinha parado, voltou a chover, agora está pingando. Essa instabilidade durante o feriadão, ela vai permanecer, mas vai vir intercalada com períodos de sol. Vamos ouvir então a previsão com a Estael Cias. Olá, muito boa noite. A perspectiva para este feriadão é de tempo abafado e muitas nuvens pelo Rio Grande do Sul. Neste sábado, a previsão é de céu nublado em grande parte das regiões, a temperatura sobe e deverá oscilar entre 24 e 27 graus em muitas áreas, inclusive aqui na Grande Porto Alegre. Não se descarta chuva passageira em trechos da serra. Já o domingo tem sol entre nuvens pela manhã em todas as regiões. Da tarde para a noite tem alerta para chuva e temporais próximo à fronteira com o Uruguai e no oeste. A metade norte
Norte, Planalto, Serra, Grande Porto Alegre, litoral com sol e nuvens e calor de 30 graus no domingo. Na segunda-feira o quadro é muito parecido, a metade sul e oeste com chuva e temporais, a metade norte tem sol e ainda a manutenção do abafamento e das marcas ao redor dos 30 graus. Nossa, 30 graus, Semari. Agora tá um tempo meio indefinido, viu? Eu tô de casaco porque tá chovendo, mas tá meio quente, meio abafado, às vezes a gente fica com frio. Só para concluir, Chemali, lá na Praça de Pedágio de Santo Antônio da Patrulha, nesse momento, o fluxo é de 51 carros por minuto, ou seja, é um fluxo intenso, mas que flui. O problema mesmo é aqui na região metropolitana, na saída da capital e aqui no início da BR-290 e da 116. Por isso, eu repito, quem puder aguardar para pegar a estrada, que aguarde e saia depois das 9 horas da noite. Tá certo, Lu. Obrigado. Bom Chemali. Final de semana para todos aí. A você que nos acompanhou durante toda essa semana, nessa sexta-feira também, uma ótima noite de sexta. Na sequência vem o SBT Brasil. Bom fim de a todos, curtam o feriado Farroupilha com responsabilidade na segunda-feira. A gente está de volta. Tchau, tchau.